Ele. Força. Gente, tamo aí. Eu vou botar aqui. Não, gente, na minha mané. Thank you.
já não se vê o caraço. É, é. Já não se vê nada. Já não vejo nada. Olha aquela cobra. Este é cama para o ano já não há mais. Este ano já não há mais. 6 minutos, já tenho o braço cansado. Vamos que amanhã se conta. Beijo.